Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. A gente tá aqui no centro da cidade hoje de novo para fazer uma investigação naquele frigorífico abandonado, assombrado, que a gente veio aqui na semana passada e gravamos uma exploração. A gente entrou ali só para conferir o ambiente, hoje não. Hoje a gente tá aqui com o Spirit Box e com o K2 para fazer o vídeo completo para vocês, beleza? Quem vai fazer o vídeo comigo é o Jota. Fala, Jota! Daí chamamos. Beleza. Tamo aí de novo, né, cara? Tamo aí de novo. Hoje tu tá com o K2 aí, né? K2. K2. Né? O Jeffy já tá com o Spirit Box, já vou mostrar ele ali. E bicho, hoje tem que dar bom, né, Jota? Cara, vamos ver. E vamos ver se a gente faz isso lá dentro, lá, né? No Spirit Box, lá na. Ah, naquela sala, daquela sala sinistra que tem lá, né? Sinistra demais. Tu acha que pode ter vindo alguém aqui depois de nós? Depois de uma semana pode ter alguém entrado aí pra dormir, sei lá? Nesse local aqui, não sei, cara. Só se é um andarilho, alguma coisa assim, né? É verdade. Acho que tem pessoas. A porta tá aqui, ó. A gente não entrou ali. A gente vai entrar agora, né, Jota? É, não. Na verdade, a gente sabe se tem alguém. Verdade. Partiu? Vamos lá. Segue o Jota no Instagram aí, galera. Dá força lá pra ele. Tá embaixo na tela aí, beleza? Fala, Jefinho. E aí, Chamos, beleza, cara? Beleza. Tá tudo certo? Tamo certo. Tô preocupado hoje, porque eu não sei. Eu tô com a sensação de que a gente pode encontrar alguém aí dentro. Sim, sim. É, e eu escutei o Jota falando ali da gente fazer passar o K2, o Spirit Box dentro daquele frigorífico lá, cara, daquela câmara frigorífica, não sei se é uma boa ideia não, cara. Tu acha? Por que que tu acha? Pô, se aquela porta fecha e tranca a gente lá, e aí? Vamos dar uma pensada lá dentro, cara. Vamos chegar lá dentro e a gente vai ter que decidir então, né? Alguém vai ter que ficar na porta, a gente vai ter que mandar um jeito daquilo ficar aberto, cara. Verdade. Partiu então? Vamos lá. Acho que é o primeiro. Tem que cuidar aqui, ó, porque olha só, ferro antigo, lata, pra não raspar a cabeça. Ao mesmo tempo tem que cuidar pra ver se não tem ninguém aqui, sabe? Pessoal, esse local aqui fica bem no centro da cidade, então é propício a ter mendigo aqui, morador de rua. Talvez usuário de droga. Ó, olha pra tudo que é lado, hein, aí. Me ajuda a verificar o local aí. Pode ter gente hoje aí, cara. Vamos deixar pra olhar lá por último, que daí a gente de repente faz o Spirit Box lá, pessoal. Lá é a câmara frigorífica lá. Ó, isso aqui eu não me lembro. Não me lembro disso aqui, tá? Ó. Opa! Dá uma ligada aqui. Olha, barulho ali dentro. Gota? Fala meio alto aí, cara. Opa! Se tiver alguém, já escuta ali. Ai, coisa. Onde? Ah, velho. Não pode nem filmar, na verdade. Deixa eu ver. Pô, até escorreu aqui, ó. Pessoal, é verdade, eu vou. Eu vou filmar, mas eu vou tirar a cor e eu vou embaçar um pouquinho. Ei, eu também senti alguma coisa aqui. Mas olha só, é sangue? Cara, e fizeram de, tipo, pra marcar alguma coisa. Você viu? Chegou a escorrer aqui, ó. Parou a lanterna, Jota? É, tá bem. Parou a lanterna? Pô, a lanterna nova. Tá puxando energia já, cara. Será que tá descarregando? Ah, meu Deus. Caraca. Bom, a gente vai fazendo aqui, daí vamos lá no carro pegar outra lanterna, tem uma reserva lá. Só vamos dar uma verificada aqui. Parede inteira, mexendo aqui no chão. É. Essa parede inteira, cara. Aqui tem. Pessoal, isso aqui tá caindo tudo, ó. O perigo. Aí em cima da tua cabeça aí, Jefinho. É louco, homem. Que susto, cara. Claro, aqui, ó. Ó, pessoal, tá só pendurado por um arame, ó. Vamos entrar lá na câmara frigorífica? Ô Jota, pegar outra lanterna lá pra ti. Vai vindo com nós. Cara, mas olha só, ei, essa lanterna é nova, eu comprei agora essa lanterna, é novinha. A gente não sabe se é a lanterna que ficou fraca. Mas já é um péssimo sinal. Lanterna é nova, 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 nova. Essa lanterna é nova. Oh.
local assim, puxa bastante energia. É, ó, Jefinho, lá em cima tem coisa lá, ó. Aqui, ó, opa. Ó, tem porta lá em cima, ó. Ih, vamos ver se a gente acha alguma coisa. Cara, mas não dá pra subir. Entra por fora, ah, entra por fora. Porta, é por fora. Só se nós trouxesse uma escada um dia, né, Jefinho? Cara, aí sim. Pô, ali em cima vai ser... Ah, não brinca, cara. Nem é bom subir num local desse, né, cara? Ó, olha, agora ficou mais forte. Ivo, tá sugando energia, o, cara. O carro tá ali fora, qualquer coisa tem mais três lanternas ali. Mas aqui, ó, em cima nem é bom de subir. Por quê? Ah, porque é ruim pra descer, né? Não, porque é perigoso, na verdade. Não tava aqui isso aí. Tu sabe que eu não vi também. Vamos entrar aí pra ver. Vamos entrar aí pra ver. Opa! Opa! Verdade, alguma coisa ali. Ah, ali é uma. Aqui, Jefinho. Aqui é o acesso que sobe pra escada, pra segunda parte. Quer ver? Mas e agora? Vem saída por aí? Não, né? Não. É que aqui, ó, atrás dessa parede, com certeza tem a escada que sobe. É. Vamos lá ver. Tem alguma coisa aqui? Se manifeste. Existe alguma presença aqui que possa se manifestar pra gente? Como é que tá o K2 aí? Tá com o Jota. Olha. Olha aí, cara. O negócio tá forte, hein? Quem é você? Bom, tem que fazer isso pra... Você... Pode se aproximar. Ô, cara, eu ouvi. Nossa, velho. Vem. Que isso? E a cama, a porta tinha ficado aberta. Vendo se alguém vem dentro do carro. Ó, ei, barulho aqui, ó. Tem alguma coisa aí dentro? Tem alguma coisa aí dentro? Tem alguém aí dentro? Opa! Ai, cagaço, velho. Cagaço, puxei que ela abriu sozinha, mano. Isso aí não tinha, hein? Hoje eu fiz, deixa eu verificar aqui primeiro. Tem alguém aí? Que é? Cara. Tava estralado aqui até agora. Acendeu. Tá passando mal, Jefinho? Tem enjoado? Tô. O cheiro aqui é muito forte, cara. Ó. Outro par de sapato ali, ó. Ah, meu caramba. Eu não lembro dessas roupas aqui, cara. Ô, oh, o que que tu falou? Tu viu? Tinha cigarro aqui, é isso? Como é que tá? O cigarro tá colocado. Eu tô sentindo o cheiro de enxofre. Sim. O cheiro muito forte, cara. É verdade, Jefinho, tu falou bem, alguém teve aqui, hein? Sim. Depois, eu digo, alguém teve aqui depois de nós, depois tá ligado? Cara, o negócio aqui tá tenebroso. E eu acho que eu perdi a coragem ali dentro, cara, fazer o spirit box. Passa o K2 aqui pra mim, então. Deixa eu vou lá, eu vou lá dentro só medir a energia dele, tá ligado? Tem alguma presença aqui que possa se manifestar, se aproximar de mim aqui, dentro desse local? Ah, não fui eu que pei aqui.
Pega uma energia sobrenatural aqui que possa se manifestar. Tá dando uns picos aqui. Tá dando uns picos aí. Mas bem fraquinho. Aqui, conforme anda aqui, deixa eu desligar minha lanterna. Pô, cara, tu viu isso aqui que é uma anticâmara e uma câmara? Anticâmara? Essa aqui de fora é uma anticâmara. Essa aí dentro. Vocês não querem fazer spirit box aqui dentro mesmo, cara? Ô, Jota, cara, toma aí de volta. Ou é melhor fazer aí fora? Meu, que escuro. Eu acho que é melhor não, né? Isso aqui pode cair tudo, né? Não, se essa porta fecha aqui, acabou. Ninguém mais abre, né? Ninguém mais acha mais. Não, então tá, não, vamos, não precisa se arriscar assim, né? Não, não precisa, cara. Vamos fazer aí fora, então. É, aqui é uma anticâmara. Ah, tá. Aqui é uma anticâmara, lá é a câmara. Beleza, vamos fazer aqui fora, então. Beleza, aham. Fechou, vamos fazer aqui mesmo então. É que aqui a gente tem visão do que pode estar chegando aí, né? Isso. Ô, Jeff, vocês ficam com as lanternas iluminando ali, ó. Daí isso. Eu vou iluminar assim, ó, pra trás. Assim, ó, ficar assim, ó. E aí eu quero. A tua lanterna tá fraca, troca comigo aqui, pega a minha. Pega a minha aqui, ó. Isso. Consegue segurar. Ah, tá. Aqui. Cara, tá roubando a energia da lanterna mesmo. Deixa assim. Boa. Jefinho, deixa a caixinha virada pra mim, tá? Tá aqui já. Tá ligado já? Tá ligado. O K2, ó, o seguinte, tem algum espírito aqui vagando por esse local que queira se comunicar, fazer um contato. Estamos com nossos equipamentos prontos pra te ouvir e detectar sua presença. Se você quiser se aproximar da gente também, nós vamos conseguir ver você aqui. Sentir a sua presença, né? Você consegue se aproximar pra gente conversar? Foi, Jefinho? Situação estranha, cara. É. Aqui tem mais gente aqui. Sim. Tem alguma coisa aqui? Acho que não. Ele tava dando energia, né, cara? Roubando energia. Alguma coisa. Se aproxime da gente, por favor, pra gente poder conversar. Queremos falar com você. Deus, já de cara, já, velho. Nossa, não é coisa boa. Que isso, cara? Tá louco. Pô, liga. Vou te mostrar o que eu sei fazer. Meu Deus. Como assim? Por que essa agressividade já de cara, assim? Se a gente só tá falando... Nossa. A gente tá falando que só quer conversar com você. A gente não veio aqui pra te provocar, te afrontar. Tô falando. Sim, eu tô te ouvindo. Quem é você? Como você se chama? Você não vai dizer o seu nome? Meu nome é César. Você... Nossa, eu não consigo entender isso. Uhum. A caixa tá virada pra lá. Não consigo. O meu nome é André. O meu nome é Jefferson. Eu sou o Jota. Perdão, não sei o que falar. Seu nome é César mesmo? Confirma? Olha aí, velho. Cara, que pode ser. É essa, cara? Tá baixo, tá ligado? Essa não, caixinha. A caixinha tá no tal. Sensação horrível, cara. Me diz uma coisa. Por que você assombra esse local? Vocês têm medo das pessoas que passam por aqui? Sim, exatamente. É, esse local aqui fica numa região central. As pessoas que moram nos prédios ao redor aqui sempre estão vendo movimentações aqui dentro. Ouvem barulho, o pessoal que passa aqui na rua. É você responsável por esses fenômenos?
Olha aí, velho. Isso aí é já. É o seguinte, é, as pessoas, inclusive, elas têm medo de passar de a pé aqui à noite. Elas passam só do outro lado da rua. Do outro lado da rua. Aqui, aqui tem uma rua do lado, né? É lá é a principal. Lá, vai passar uma moto agora, lá, ó. Lá vai passar uma moto, lá é a rua principal. E aqui atrás tem uma rua lateral, onde tem até moradores, né? Isso. As pessoas têm medo até de sair de casa à noite, isso, passar de a pé aqui na frente por causa das suas assombrações, vamos falar com ele. Você tá ouvindo o que eu tô te falando? Ó, aqui, ó. Tava acendendo. Juro pra vocês. Não, eu não acredito. Parece que se tu tira a câmera, ele começa a acender. É? Puxa energia, parece. É? Cadê você? Sonhei com você? Alguma coisa assim, alguma coisa assim com você. Olha aí, velho. Cara, coisa agressiva mesmo aqui, velho. Cara, uma palavra de cima da outra, cara. Ei, olha aquela luz do poste lá, a luz do poste tá falhando, velho. Oh, meu Deus, cara, aqui na frente ainda. Aquele poste lá, ó. Ele, olha, cara. Olha lá a luz piscando. Velho. Eu espero que esteja gravando isso. Meu Deus. Você, é você que tá fazendo isso com o poste lá na rua? Olha só, velho. Tá puxando a energia. Eu acho que tá gravando isso, cara. Tá gravando, cara? Ei. Meu, tu foi reparar nisso. Ei, por isso que ele derrubou duas lanternas nossas até agora e ele já tá indo pra terceira. Sim, só sobrou essa aqui. Essa aí que tá contigo também tá morta. Pessoal, impressionante, não sei se tá gravando em vídeo, mas aqui na luz do poste lá, ó. Ela tá acendendo e apagando, tá piscando. Ah, o que que não é? Não sei o que, lá dos vizinhos. Lá é um sinal pros vizinhos. Ah, você não gosta de algum morador aqui próximo? Só assim eles me deixam... De lá, assim, né? Você teve algum atrito com algum morador aqui quando você era vivo? Você teve alguma briga com algum vizinho aqui? Quando você estava vivo? Eu tô chutando que seja uma pessoa, mas eu acho que não é. Eles fazem, eles sabem. Você trabalhou, você era uma pessoa que trabalhou aqui nesse local? Você era uma pessoa que viveu aqui? Meu Deus do céu! Cara, tô todo arrepiado, cara. Nossa, cara. Ih, a luz do poste, cara. Ih, agora tu falou, cara. Impressionante, velho. Cara, fazia tempo que eu... Cara, que não dava um berro assim tão alto no Espírito Santo. Tu viu ali? Não, eu não apagou vi. Apagou tudo as trás, cara. Tava pra trás, eu não vi. Nossa. Bicho. Cara, que sinistro, cara. Um negócio tenebroso mesmo. Oh, é uma adrenalina na cara. Meu Deus, cara. O que ele falou? Você pode repetir? Saiu andando ainda? Enquanto há tempo. É, alguma coisa assim. Sei lá. Tá, e a gente, você quer que a gente vá embora, então? Você não quer... Você não quer que ninguém venha aqui? Quer deixar o recado pra alguém? O cadê está piscando. Quer deixar um recado para alguém? Você sabe que sim... Que eu vou assombrar, alguma coisa assim. Tá, e se desmanchar esse local aqui, para onde que você vai? Você sabe, isso aqui tá tudo abandonado, na região do centro aqui da cidade. A tendência é isso aqui ir pro chão logo. É, e aí você vai fazer o quê? Para onde que você vai? Onde que você vai morar? Aqui é minha casa, não sei o quê. Eu consigo voar sem asas? É, de alguma coisa assim, cara. É assim, cara. Incrível. Espírito, é. Você, a gente tá ouvindo uns barulhos aqui, você? Você tá se aproximando aqui, né? Esse menino, não sei o quê. Que menino que você tá falando? Se você fazer merda, eu vou cobrar. Ele tá xingando algum menino. Ele tá tipo brigando com o menino. Se você fazer merda,
Eu vou cobrar. Vou cobrar, exatamente. Tá escutando ali? É. Tá saindo a rosa, né? É, pessoal, esse Spirit Box, pode ser que às vezes ele detecta uma conversa entre os espíritos. Não, mas ele interagiu com a gente? Sim, com certeza. Ó a porta balançando. Olha a porta, olha a porta, olha a porta. Caramba. Olha a porta balançando. Ih, cara, se a gente tivesse dentro, a gente tinha puxado. Ei, olha a porta balançando. Tu tá vendo a porta balançando ou não? Não, se a gente tivesse dentro... Tinha... Olha pela sombra, eu consigo ver pela sombra, pessoal. Sim. Pessoal que estiver assistindo, olha pra sombra. Meu Deus, cara. Deixa eu chegar mais perto. Ela tá bem de leve movendo, olha a sombra. Ó, pela sombra dá pra ver, ela tá mexendo. Você tá tentando trancar essa porta aqui, fechar a porta? Ele quer mostrar que se ele quiser ele tranca. É isso? Se ele quiser ele tranca. Você vai querer trancar a gente aqui dentro? Cara, eu não entendi agora. Também não. Eu entendi alguma coisa com açougueiro, cara. É, pode ser. Ah, você trabalhava aqui de açougueiro? Não me lembro como foi. Você trabalhava aqui como açougueiro? Trabalhava sim. Trabalhava sim, nítido. Ah, entendi. Mas por que você tá bravo? Você... É, deu um berro agora há pouco aqui com a gente. Você sente dor, alguma coisa assim? Por que você fez isso? Porque eu morri ali na câmera fria. Tu entendeu isso? Eu entendi isso. Tá, e você sente a dor da sua morte aqui ainda? Você não se libertou da sua dor da morte? Será que ele ficou preso? Pode ser. Por isso que a porta tá fechada. Acho que ele... Deixa a porta fechada ali. Deixa aqui, você está perdendo seu tempo. Você não pode falar essas coisas pra gente, que é isso? Olha aqui. Nossa, velho. Cara, viu? Tava piscando. Eu vi. Eu vi também, só que aí eu boto a câmera, para. Para. Uhum. Ouvi, ouvi. Pra lá, ó. Isso, cara. Incrível, hein? Olha, a luz tá piscando pra caramba lá, olha lá. Ó. Meu Deus, cara, tá vendo? Ó, tá pegando em vídeo. Pessoal, ó, sem sacanagem. Olha, tô pegando isso, tô gravando isso, cara. Oh, meu Deus. Eu vi, cara. Um vulto tava atrás de ti, Jefinho. Sim, cara, eu vi também. Mano! Cara, um vulto escuro ali dentro, velho. Foi ali dentro. Tá chamando nós pra entrar, cara. Não, vamos entrar, velho. Não vamos, cara. Não, vamos entrar, cara. Vamos filmar isso, velho. Olha aí, ó. Olha aí, velho. Olha aí, ó. Meu Deus do céu, encerra, cara. Encerra. Armadilha, velho. Encerra, armadilha pra gente ir atrás de curioso e ficar preso ali, claro, cara. Claro que é, pô. Caraca, velho. Desliga, desliga o Spirit Box. Não, eu desliguei já desliguei. Desliga o K2 também, Jota. Vamos sair daqui. Chega. Chega. Tá bom já. Caraca, velho. Olha, a lanterna parou aqui, mano. Lanterna parou. Já era. Ei, presta. Meu, cara, parece que. Meu, parece que eu vi uma. É a sombra, é a nossa própria. Não. Parece que alguém passou aqui, ó. Ah, é? Dá uma espiada, Jefinho. Ninguém? Ei, vou pera aí, Jefinho, volta, vamos sair junto, cara. Não, mas vamos sair junto. Vai lá, Jota, vai lá. Cara, olha só, pessoal, a lanterna, acabou a lanterna. Puxa, nós vamos sair fora. Vamos sair daqui. Eu vi aqui, passou alguém aqui, eu só vi as pernas. Tu viu suas pernas, mas não tem ninguém aqui, cara. Não tem ninguém, velho. Olha só. Tá, vamos sair. Então é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa o like. Negócio violento aqui. Nós
esperava por algo tão maligno dentro desse local. Mas enfim, se gostou, deixa o like, se inscreve se não é inscrito. Segue a gente nas redes sociais e eu vou deixar o link das camisas do canal oficial aqui embaixo na descrição para quem quiser adquirir a camiseta oficial do Busca Sobrenatural, beleza? Junto com os nossos Instagrams. Forte abraço para vocês, pessoal, e até os próximos vídeos. Valeu!